Saudações, biologistas! Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma edição do podcast Biologismo. Você está ouvindo a edição número 77 e hoje a conversa é de grande importância para nós, pois nós vamos conversar com a doutora Jaqueline, um nome que, se você estava ligado na ciência durante a pandemia, você certamente ouviu falar. Então aguarde um minutinho que em instantes nós vamos ouvi-la. Meu nome é Flávio, eu sou biólogo e apresentador desse podcast e hoje, nesta manhã de segunda-feira, estou acompanhado da minha grande amiga, Dona Susan Cunha. Olá, biologistas, eu sou a Susan e eu adoro quando o Flávio me apresenta. Bom, sou bióloga, entomóloga do rolê e juntamente com o Flávio vou acompanhar você, nosso ouvinte, na conversa sensacional que teremos hoje. Segundona, para começar a minha semana, temos mais uma super convidada aqui hoje de peso, né, Flávio? É, com certeza. Hoje a gente não tá para brincadeira. Hoje a gente veio com um grande nome da ciência nacional. Uma honra para a gente receber essa convidada. Mas daqui a pouquinho a gente ouve a voz dela, então. Mas, para não perder o costume, a gente precisa convidar nossos ouvintes para curtirem as nossas redes sociais, né? Então hoje, para não ficar sempre eu jogando, passando o bastão adiante, eu vou fazer o convite, para não me acusarem de nunca fazer os convites das redes sociais, né? Boa, boa! Então hoje eu vou fazer. Então assim, se você está ouvindo essa conversa e ainda não conhece a Biologismo nas redes sociais, segue o nosso trabalho lá, a gente está em praticamente todas as redes sociais, Facebook, Instagram, TikTok... Tem coisa no YouTube também. A gente tem também um blog onde a gente fala um pouquinho sobre as nossas experiências na biologia. Tem também grupo no WhatsApp, né? A gente tá para todo quanto aí, para agradar todos os gostos nas redes sociais. Então procura a gente aí, tem na descrição um link nosso que direciona para todas essas redes. Mas se você quiser procurar, é tudo @biologismo. É só dar uma caçada aí e seguir nosso conteúdo lá, que a gente posta todos os dias nas principais redes sociais. Certo? Certo, bora lá, hein, gente? A gente aguarda todo mundo. Beleza, então, é isso aí. E além do convite para as redes sociais, a gente tem um recado importante para você que acompanha o nosso trabalho por aqui. Diga lá, Susan. Se você acompanha o nosso trabalho e gosta do nosso conteúdo, você pode nos ajudar ainda mais agora. Nós estamos com uma campanha de financiamento coletivo através do apoia.se, onde você pode contribuir a partir de R$ 5,00 e ganhar recompensas. É só acessar o link apoia.se/biologismo para ver os valores e as recompensas. Se você quiser contribuir sem recompensas ou com qualquer outro valor, você pode doar através do nosso Pix, que é o biologismo@gmail.com. Mas se você não pode nos ajudar financeiramente, compartilhe o nosso conteúdo com seus amigos, dá um feedback pra gente sobre o que você tá achando e avalie o nosso podcast em sua plataforma preferida, que já é de grande ajuda. Muito obrigada, seu apoio é de extrema importância pra gente. Bom, doutora Jaqueline, é um grande prazer pra gente aqui da Biologismo receber você aqui. Antes de mais nada, a gente tem que deixar nosso muitíssimo obrigado, deixar nossa gratidão por você ter encontrado um tempo aí na sua agenda, né, para nos receber. Então, seja muito bem-vinda ao nosso podcast, doutora Jaqueline Góes de Jesus. Obrigada, gente, pelo convite. Para mim é uma honra e um prazer estar aqui com vocês. Me sinto realmente muito contemplada com esse convite e espero poder contribuir um pouquinho aqui nesse bate-papo. Imagina, uma honra enorme pra gente também, foi daqueles convites que a gente falava, vamos arriscar, né, quem sabe a pessoa topa e tal. E foi uma alegria receber o seu retorno, receber o retorno da sua assessoria e receber o aceite do convite. Então é um dia muito importante pra gente. Mas vamos lá, né? Vamos para a conversa, então. A gente está gravando essa conversa aqui no dia 8 de maio, né? E na semana passada a gente teve uma boa notícia, né? Que a OMS finalmente declarou o fim da pandemia.
de Covid-19, né? Um pouco mais de 3 anos da chegada do vírus aqui no Brasil, né? Por aí, né? Exatamente nessa época, pouco tempo depois, né? Em meados de março ali de 2020, que o genoma do coronavírus foi sequenciado, né? Então você e a doutora Esther Sabino coordenaram a equipe responsável, né, por esse sequenciamento. Eu imagino que você já tenha respondido essa pergunta muitas vezes, mas foi um feito muito marcante para a ciência nacional, né, de importância global também, né? Então eu queria pedir para você falar um pouco sobre isso, como foi possível realizar esse sequenciamento em tão pouco tempo. Realmente, Flávio, eu acho que foi um marco que mostrou o quanto que a ciência brasileira ela é capaz de estar em igualdade com a ciência mundial, né? E aí eu gosto sempre de falar isso no contexto da ciência brasileira, porque se for comparar o investimento de recursos, né, no Brasil em relação a países europeus, a América do Norte, Canadá, Estados Unidos, a gente sabe que é muito menor. E mesmo assim a gente consegue trazer algumas respostas de saúde pública, principalmente, muito compatíveis com países de primeiro mundo. A questão do sequenciamento em si, eu gosto de dizer que ela é a ponta do iceberg, sabe? Assim, foi é um pedacinho de tudo que tem por baixo ali de uma ciência que a gente já fazia desde 2016 e que culminou com o sequenciamento e por conta de uma atenção de mídia, de uma preocupação das pessoas em relação à pandemia, permitiu que isso ficasse assim extremamente visualizado, né? Não só nas mídias como no meio científico e que fosse muito comentado, fosse muito louvado, digamos assim. Então, nós começamos a fazer sequenciamento genético pela técnica de nanoporos em 2020. Perdão, não, não em 2020, em 2016. Então, em 2016, nós começamos com um projeto que a gente tinha como pretensão sequenciar 1.000 genomas do vírus da Zika, né, que tinha acometido o Brasil e estava, na verdade, ainda muito presente no ano anterior, em 2015. E a nossa intenção com esse projeto, que juntou a Universidade de Oxford, a Universidade de Birmingham, ambas no Reino Unido, a gente também teve a Universidade de Edimburgo, né, na Escócia, e algumas pessoas de Seattle, e junto com pesquisadores brasileiros. Então, esses pesquisadores eram da Fiocruz Bahia, como eu e toda a equipe na qual eu trabalhava na época. A equipe da doutora Esther Sabino, nessa época, também começou a trabalhar conosco. E alguns colegas do Instituto Evandro Chagas, no Pará. Essa equipe toda viajou pelo Nordeste durante 15 dias, visitando algumas capitais e fazendo sequenciamento genético, usando essa tecnologia que foi trazida para cá nesse primeiro momento, né? Então, essas parcerias com a Universidade de Oxford, com a Universidade de Birmingham, permitiram, né, que a gente pudesse trazer a tecnologia para o Brasil. E desde então, a gente começou a trabalhar com isso e deu continuidade. Então, de 2016 até 2020, várias pessoas foram formadas, né? Inclusive, eu inicialmente fui uma das 5 pessoas que aprenderam a usar essa técnica, né, a usar esses protocolos aqui no Brasil, isso em 2016. No ano seguinte, 2017, eu fui para a Inglaterra para trabalhar com o Nick Lohmann, da Universidade de Birmingham, que era o cara responsável por esses protocolos, né, não o Nick sozinho, o Josh também, que na época era seu aluno de doutorado, e eu passei 6 meses com eles, né, lá na Inglaterra, fazendo sequenciamento praticamente todos os dias e tendo contato com a tecnologia mais nova que chegava para eles testarem pela empresa Oxford Nanopore. Depois disso, eu voltei para o Brasil em 2018, me tornei, eu diria que, uma espécie de coringa, assim, né? Então, assim, quando tinha cursos, eu participava, ministrava as aulas, mostrava para as pessoas como utilizar o equipamento, participei de muitos workshops e participei de vários projetos também paralelos ao meu doutorado, que permitiram, inclusive, que eu tivesse um conjunto aí de publicações, né, no final do meu doutorado, que totalizou 12 publicações no doutorado.
E nesse meio tempo, a gente passou pela epidemia de febre amarela, onde o nosso grupo também foi o grupo que identificou a cepa responsável pelo surto, né, que aconteceu ali no Sudeste entre 2016 e 2018. A gente cobriu a epidemia de chikungunya e no finalzinho do doutorado, eu participei do estudo identificando a nova linhagem do vírus da dengue 2, que estava naquele momento restrito ali ao Sudeste, mas que depois estourou no Brasil todo. E foi o grande responsável pelas últimas epidemias, né? Ou a última epidemia no Brasil. Então, eu gosto de dizer que o que aconteceu em 2020 para o SARS-CoV-2, na realidade, foi o resultado, né, desse processo, desse conjunto de ações que já vinha acontecendo desde 2016, em que eu fui me especializando na técnica, mas que eu também fui formando outras pessoas, não só eu. Como toda a equipe que foi treinada inicialmente, nós fomos formando outras pessoas que hoje estão aí, espalhadas pelo Brasil, com condições de repetir o feito, né, que foi realizado lá em 2020. Então, a gente tinha parceria com o Instituto Adolfo Lutz em 2019, por conta do vírus da dengue, esse projeto que eu iniciei lá com a identificação da linhagem. E essa parceria com o Instituto Adolfo Lutz permitiu que a gente estivesse bem ali no cerne do caso, né? Quando ele foi identificado pelo Albert Einstein, porque pela legislação, pelo fluxo ali do governo de São Paulo, qualquer caso identificado tinha que ser encaminhado para o Adolfo Lutz. E como eu estava no laboratório que fazia essa identificação e fazia sequenciamento genético por outras metodologias, eu acabei sendo acionada para fazer via nanopore, né? Que era para fazer via a tecnologia que eu estava ensinando o pessoal no Lutz a utilizar. Então foi uma coisa muito coordenada, eu diria, né? Eu acho que eu estava no lugar certo, na hora certa e com o preparo certo para responder rapidamente. Eu pessoalmente acho que ter feito o sequenciamento inicialmente para mim foi assim, era uma tarefa no sentido de resposta de saúde pública. A gente jamais imaginou que isso viraria algo de escala mundial, como foi, né? E que traria uma visibilidade para o nosso trabalho para além da ciência, que foi o que aconteceu comigo. Pois é, e foi fantástico, né? Isso é uma coisa incrível que ficou marcado na história da ciência nacional, né? Teve toda essa importância global também. E acho que da mesma forma, né, como foi o desenvolvimento das vacinas, né, que foi desenvolvido em tempo recorde, o que muitas pessoas não levam em consideração é o trabalho que já vinha sendo feito antes, né? Então não foi uma coisa do nada, assim, né? Que nem, é claro que sai nas notícias, né? 48 horas após o sequência, após o primeiro caso confirmado, já teve o sequenciamento, mas vocês já carregavam todo um trabalho de base que possibilitou esse desenvolvimento em pouco tempo, né? E é muito legal assim, né, Exatamente. gente? Ai, perdão, doutora. Não, pode falar, Susan. Não, eu só ia complementar essa questão que o Flávio falou, né? Acho que é o mais interessante, o mais legal assim, é ver uma notícia dessa, né? Tendo aí cientistas brasileiros como protagonistas, né? Já lidando com essa tecnologia, lidando com algo novo, algo tão importante para a ciência, né? Então, o que trouxe o destaque aqui para a gente também. E para o grupo de pesquisa de vocês. Então é bem bacana assim a gente ver essas coisas acontecendo aqui no Brasil. Acho que foi uma forma também de dar uma chacoalhada, né? Assim, no, na população brasileira, até na própria comunidade científica no Brasil, da gente conseguir talvez se comunicar um pouco melhor, né? Eu faço uma reflexão muito forte em relação à nossa forma de interação com a sociedade antes desse episódio. Eu sei que popularização da ciência não começou com esse episódio, né? Isso é uma coisa já que era uma onda que já vinha acontecendo, mas eu acho que se intensificou durante a pandemia e a doutora Esther, ao ter aberto o laboratório para mostrar de fato como a ciência era feita naquele contexto ali, deu margem para que muitos outros pesquisadores também tivessem o mesmo posicionamento, né? Então, hoje,
A gente tenta comunicar a ciência de uma forma mais palatável, eu diria, de uma forma mais acessível, porque quem tem que entender ciência realmente é a população, né? A gente já sabe o que é ciência, a gente vive a ciência todos os dias, mas saber explicar isso de um modo, eu acho que fácil de compreensão para quem não está no meio científico, para quem não é do ambiente científico, é o nosso grande desafio enquanto cientistas. E eu acho que a pandemia ela nos deu essa oportunidade, né? Não só de trazer esse orgulho que o brasileiro sentiu, mas principalmente de conhecer o que acontece dentro das universidades públicas, dentro dos institutos de pesquisa e o quanto que a ciência brasileira ela é. Eu vou usar um termo que eu nem gosto de usar para pessoas, né? Mas eu acho que para a ciência dá para a gente usar, que é o termo guerreira, né? Nós fazemos muita coisa com pouquíssimo recurso, né? Comparado com os outros países aí de primeiro mundo que estão despontando nas publicações. E a gente compete de igual com esses países. Então, sem dúvidas, o que a gente faz no Brasil é digno de ser aplaudido mesmo. Não pelos resultados em si, mas pela nossa persistência, né? A nossa resiliência, eu diria, porque tem horas que dá vontade de desistir, né? A falta de recursos, a falta de estrutura física, impacta muito no nosso trabalho. A gente tem que ficar tirando leite de pedra ou ter que ficar fazendo os famosos armengues, né? Não sei se vocês conhecem essa expressão. Mas é aquelas gambiarras, né? Lá na Bahia a gente chama de armengue, né? Que assim, é que você fica tentando ajustar o teu experimento àquilo que está disponibilizado estruturalmente falando. É, com certeza. E realmente, né, muita resiliência, né? Não tem como definir de outra maneira, né? E ainda por cima a gente teve que lidar com o negacionismo de muita gente aí nessa época em que a ciência deveria ser supervalorizada, né? E foi negacionismo da população, de político, de gente importante. Então é mais coisa que a gente deve exaltar o trabalho, a resiliência e a insistência, né, persistência de toda a ciência brasileira, né? Certeza. Eu faço uma diferenciação muito forte e grande em relação ao que é opinião nossa, né, particular, individual, e o que a gente traz a público, porque quem está em posições, né, de decisão, quem está em posição de visibilidade, eu acho que precisa ter uma responsabilidade maior com o que traz a público, né? É importante. Você pode ter suas convicções pessoais e aquelas convicções pessoais, elas devem, na realidade, ser pautadas dentro de uma realidade, né? Então, essa realidade, ela precisa abarcar a escala social. Você não pode simplesmente chegar em rede nacional, como a gente viu, né? Muitas personalidades e políticos, com negacionismo, porque aquilo tem um impacto enorme na vida das pessoas, né? Era uma questão de saúde pública. Então, o que eu penso sobre vacinas, o que eu penso sobre medicamentos, o que eu penso sobre seja lá qual for, né, o teor do conteúdo, se ele não tem embasamento científico, se ele não tem uma comprovação, não dá para trazer isso a público como se fosse uma verdade, porque isso influencia milhões de brasileiros. Então, infelizmente, tem ainda que lidar com esse negacionismo, que é basicamente você nadar contra a corrente, né? Então, foi difícil, não foi fácil, não. Ainda está sendo, na realidade. Pois é. Bom, doutora, eu, na verdade, a gente já apresentou mais de 80 episódios aqui, eu até hoje me embanando um pouco. Então eu atropelei um pouquinho o roteiro, passei aqui o primeiro tópico que a gente sempre faz. Eu quero pedir para você fazer uma breve apresentação para, se é que tem algum ouvinte nosso que ainda não te conhece, para você falar um pouquinho sobre a sua formação, sua área de atuação, por favor. Faço sim, vamos lá então. Eu sou doutora Jaqueline Góes, sou biomédica, formada pela Escola Baiana de Medicina e Saúde Pública, sou mestre em Biotecnologia em Saúde e Medicina Investigativa pela Fiocruz da Bahia, né, o Instituto Gonçalo Moniz.
Sou doutora em patologia humana pela Universidade Federal da Bahia, em ampla associação com a Fiocruz da Bahia, e realizei um estágio de pós-doutoramento binacional na Universidade de São Paulo, no Instituto de Medicina Tropical, ali no Departamento de Moléstias Infecciosas, e no Departamento de Doenças Infecciosas do Imperial College, lá em Londres. Fiquei muito conhecida durante a pandemia de Covid-19, ali logo no iniciozinho, por ter coordenado a equipe que sequenciou os primeiros casos, e especificamente o primeiro caso, 48 horas após, né, a identificação desse caso. Então, nós conseguimos apresentar e entregar para a sociedade, para a esfera pública, o primeiro genoma completo do vírus que chegou no Brasil. E depois, ao longo do processo aí, dos meses que se passaram na pandemia, a gente também trabalhou com muitos outros casos, né, mais cerca de 500 casos nos primeiros meses, que é um outro trabalho que a gente publicou, e continuamos ao longo desses 3 anos aí que se passaram, diríamos, de pandemia. Eu fiquei muito conhecida por ser uma pesquisadora nordestina, jovem, negra, né, dentro desse espaço que a gente sabe que é um espaço majoritariamente masculino, branco, e de pessoas, né, do Sudeste e do Sul, que é um perfil que a ciência no Brasil tem e que a gente aos poucos tem tentado mudar. E também fiquei muito conhecida, assim, eu acho que por ser mesmo uma mulher negra e dentro desse processo de representatividade, por inspirar muitas outras mulheres, meninas negras, né, a estarem num espaço científico. Por conta disso, acabei sendo homenageada pela Mattel, que é aquela fabricante das bonecas Barbie, e eles me presentearam, me homenagearam com uma boneca que é similar, né, a mim. Então ela parece muito comigo. Essa boneca não está à venda, eu gosto sempre de trazer isso, porque as pessoas têm essa esperança de que vão conseguir comprar. Infelizmente, a gente ainda não tem, né, essa prerrogativa, essa proposta da Mattel para que isso vá às prateleiras, apesar dos inúmeros pedidos das pessoas. Mas eu acho que o simbolismo, né, essas fotos, a foto dessa boneca estando ali presente em muitos livros, como já tem sido solicitada a autorização para reprodução da fotografia e a participação em exposições, eu acho que traz isso para o imaginário das meninas e permite que essas meninas possam sonhar um dia e também serem cientistas, né, como a doutora Jaqueline. Ah, que lindo. Perfeito, nossa, com certeza é uma coisa que deve mexer muito com o imaginário das meninas que sonham em ser cientista, até das mulheres já que já são cientistas, né? Foi um marco incrível, né? Com certeza, uma coisa que ganhou todos os noticiários aí, né? Assim da gente encontrar notícia sobre isso, né? Verdade, muito legal, né, gente? Bom, Jaqueline, ainda falando, né, sobre o sequenciamento e também dessa questão de tornar a ciência um pouco mais palatável, né, para as outras pessoas, a gente queria pedir para você, por favor, falar um pouquinho para os nossos ouvintes sobre a importância desse sequenciamento. Por que que é importante sequenciar o genoma, né, desses micro-organismos? E por que é interessante que se faça isso com essa rapidez, né, que você mencionou agora há pouco? Bom, eu vou tentar usar uma linguagem aqui para pessoas que provavelmente estejam nos ouvindo e que não sejam da nossa área, né, de biologia molecular ou mesmo do sequenciamento genético. Então, vamos pensar que todos nós, né, os seres vivos, e os não vivos também, né, apresentam um genoma ali no seu interior, que é basicamente um manual de instruções ou uma receita. E esse manual de instruções, ele traz todas as receitinhas para a produção das proteínas que compõem o nosso organismo, né, estruturalmente, e também aquelas que desempenham funções que permitem que nós estejamos aqui vivos, conversando, respirando. Então, esse manual de instruções, ele está contido em todas as nossas células. E ele precisa ser lido, digamos assim. Então, ele vai ser lido pelas
proteínas ali dentro das nossas células, e essa leitura depois gera uma produção dessas proteínas, e a gente vai seguindo a nossa vida, vai crescendo, vai envelhecendo, e tudo isso já está ali, materializado no nosso material genético. Os vírus, especificamente, como nós estamos falando aqui, existe uma discussão muito forte, né? Inclusive, até postei recentemente sobre isso, entre eles serem considerados seres vivos ou não, mas eu diria que eles são partículas que também possuem um genoma no seu interior. E assim como nós, eles têm esse manual de instruções que faz com que tudo que seja lido ali promova a produção de proteínas que depois vão gerar novas partículas virais. É como eles se reproduzem, como eles se replicam, digamos assim. Então, essas informações, por elas basicamente terem o segredo dos vírus, quando a gente descobre exatamente a ordem em que elas estão ali escritas naquele genoma, a gente consegue descobrir o segredo daquele vírus, inclusive como combatê-lo, né? A gente sabe quais são os pontos fortes e os pontos fracos. E no nosso caso, os vírus que causam doenças em humanos, principalmente, ou até em outros animais que são de interesse público, a gente quer muito combater esses vírus para que eles não matem pessoas. Então, uma forma de combater esses vírus é descobrir esses segredos deles e atacar justamente no ponto fraco, que é o que o sequenciamento faz, né? Então, o sequenciamento, ele praticamente traduz esse segredo que está ali decodificado numa linguagem biológica e traz para a gente numa linguagem que a gente consegue entender exatamente quais são as proteínas que esse vírus vai produzir e como a gente pode atacar para que ele não se replique e não gere doenças em seres humanos ou que ele não consiga se dispersar tão rápido e numa quantidade, né, numa taxa muito alta na população. Então, sequenciar é basicamente isso, é ler o alfabeto biológico, né, dos micro-organismos ou mesmo dos organismos, porque a gente também pode sequenciar o nosso genoma para descobrir se a gente tem alguma doença, para descobrir se a gente tem alguma alteração genética que pode levar lá na frente a gerar um câncer. Então, a gente tem mecanismos, né, de antever, eu diria assim, essas informações e, através desse conjunto de informações, trabalhar em cima para que a gente tenha o máximo de saúde possível dentro dos nossos contextos, né, de saúde na população humana. E então, Jaqueline, eu tenho uma perguntinha aqui. Quando a gente teve vários anúncios de mutações do vírus, né? E, claro, acho que, né, o genoma foi mudando, né, conforme a gente teve exposição desse vírus a várias situações, enfim. E essas novas mutações que eram anunciadas, foi possível descobrir isso porque o genoma foi novamente sequenciado. Aí vocês viram que ele tinha alguma característica diferente do vírus anterior. Então, esse processo de sequenciamento, ele era feito constantemente. Isso mesmo. A gente, com a técnica de sequenciamento, consegue rastrear por um tempo aí, né? O tempo que a gente quiser, na realidade, esses genomas virais e vai comparando um genoma com outro para identificar o que é que os novos têm de diferente em relação aos antigos. E essas diferenças, né, que a gente chama de mutações, elas podem gerar novas variantes, elas podem caracterizar novas variantes ou não. Quando elas são modificações em regiões específicas que trazem uma vantagem para o vírus, né? Porque essas mutações, elas não acontecem de qualquer forma, né? Elas vão acontecer como uma forma do vírus de escapar da nossa imunidade. Então, sempre que o vírus entra em contato com a população humana, e cada vez que ele está em mais contato com essa população humana, ele vai aprendendo a escapar do nosso sistema imune. E ao escapar do nosso sistema imune, obviamente, isso significa que ele consegue ficar por mais tempo circulando ali naquela população e consegue se multiplicar mais vezes. Então, quando a gente vai acompanhando mês a mês, semana a semana, o sequenciamento de novos casos, a gente vai entendendo por que que o vírus ainda está circulando. E aí, às vezes, o que faz com que esses vírus ainda estejam circulando é justamente uma modificação que ele teve ali numa proteína, e isso ajudou esse vírus a escapar do nosso sistema imune.
E com isso, então, a gente vai rastreando essas novas variantes, vai entendendo se elas são variantes mais graves ou não, né, que geram casos mais facilmente ou não. E a gente pode, através dessa história pregressa, de tudo que já foi sequenciado anteriormente, até traçar um caminho pelo qual o vírus percorreu e até entender de onde ele surgiu, né, de onde ele se diversificou, como a gente chama, né? Olha, o vírus, ele veio do pangolim, ó, mas não, ele veio do morcego. A gente consegue reescrever essa história, né, daqui do nosso momento atual para trás, através dessas comparações com genomas que já foram sequenciados anteriormente. Então, quando a gente sequencia semana a semana, os vírus que estão ali, né, causando doença, e aí isso aconteceu com a Covid, mas a gente pode fazer isso para uma gripe, como a influenza, a gente pode fazer para outras doenças, e ir acompanhando as modificações desse vírus. É por isso que a gente faz o sequenciamento, acho que até hoje ainda fazemos, né, o sequenciamento. Eu não sei se as pessoas que estão nos ouvindo vão lembrar, mas também no meio ali, no finzinho, né, do meio para o final da epidemia agora, final não, né, mas assim, para diminuição dos casos de Covid, a gente teve uma epidemia de monkeypox, né, e essa epidemia de monkeypox também foi identificada através de sequenciamento genético e acompanhada através de sequenciamento genético. Então, a gente pode sim, né, acompanhar as doenças e identificando cada vez mais que modificações esses vírus estão acumulando para escapar do nosso sistema imune, para se defender do nosso sistema imune. E essas modificações, elas também são importantes para que uma vacina atualizada, ela possa também abarcar essas novas modificações do vírus para que ela possa ser eficaz para as novas variantes, né? Como é o caso da bivalente. Perfeito, nossa, acho que ficou muito claro. Para mim foi ótimo, assim, foi muito esclarecedor. Muito bom, Jaqueline. Bom, o próximo tópico, né, que a gente traz aqui para o nosso bate-papo de hoje é a respeito de todo o esforço, né, de toda essa caminhada que culminou aí numa posição de reconhecimento, de referência na ciência, né, como você comentou no início. Então, Jaqueline, nós gostaríamos muito que você contasse para a gente e para os nossos ouvintes um pouquinho sobre toda essa sua trajetória, sobre toda essa sua jornada, né? É tão bonita. Bom, eu vou tentar trazer minha trajetória lá no iniciozinho, assim, porque eu acho que ela justifica, né, o lugar que eu estou hoje. Eu, desde criança, sempre fui muito estudiosa, assim. Também minha mãe e meu pai incentivaram muito a nossa educação, enquanto eu falo sempre a nossa, porque eu tenho um irmão mais novo, né? E aí a gente sempre foi tratado muito parecido, assim. Então, o que um fez, o outro também fez. O curso que um cursou, o outro também. E aí a gente foi, enfim, sendo estimulado nesse universo da educação, estimulado nesse universo dos estudos, né? Que é realmente o que os meus pais acreditavam e acreditam até hoje ser nossa forma de mudança no mundo, né? A gente não vem de família rica, não tem herança para herdar, então o que poderia nos fornecer uma alternativa era mesmo a educação. Então, sempre houve investimento, né, em educação lá em casa. E eu tive a oportunidade de frequentar boas escolas, eu tive a oportunidade de ser contemplada como uma aprovação na escola técnica, né? Antigamente chamava CEFET, hoje são os institutos federais, e isso me permitiu ter uma educação também um pouco mais voltada para a parte de exatas, que tem uma qualidade maior, né? São os institutos federais. E em seguida eu escolhi fazer biomedicina, né? Então, ao escolher fazer biomedicina, no meu caso especificamente, lá em Salvador, a gente não tinha esse curso em universidade pública. Na verdade, ainda não tem. A gente tem em outras cidades da Bahia, mas em Salvador, capital, a gente não tinha. E mais uma vez, os meus pais, né, ali se sacrificaram para investir na minha educação e foram capazes de custear mesmo essa minha formação. Eu já tinha feito ao longo da minha adolescência um curso de inglês. Eu acho que essas duas coisas, né, a formação na biomedicina
e o curso de inglês me permitiram ser aprovada numa seleção para iniciação científica na Fiocruz. E essa seleção, no meu terceiro semestre da faculdade, eu fui aprovada e desde então eu não saí mais do universo acadêmico. Eu cursei 3 anos de iniciação científica em 2 projetos diferentes e eu acho que esses 3 anos eles foram essenciais para a formação do meu caráter científico, né? Para minha lapidação das habilidades mesmo. Então eu fui aprendendo e desde o iniciozinho ali biologia molecular na Fiocruz, trabalhando com retrovírus, principalmente HIV e HTLV. E minha vida já foi pautada na virologia aí desde o iniciozinho. Lá em 2012, quando eu me formei, eu já estava com um projeto de mestrado pleiteado, digamos assim, já tinha concorrido a uma vaga, né, no programa de pós-graduação da Fiocruz, onde eu já fazia iniciação científica e fui aprovada, né, fui aprovada em primeiro lugar nesse processo seletivo e lá, pela falta de bolsas para todos os aprovados, existe uma classificação, que é a classificação mesmo do próprio resultado que permite que você receba a bolsa. Então, por ter passado em primeiro lugar, aquilo também me garantiu uma bolsa de mestrado, que na minha época era muito importante, acho que até hoje é para todo mundo que faz pós-graduação, que faz no nível de mestrado e doutorado. A bolsa, ela é fundamental porque é o nosso salário, né? Já que nós não podemos trabalhar em outras atividades, então aquilo ali é o nosso salário. E eu fui bolsista de mestrado durante 2 anos. No mestrado, eu tive a oportunidade de ir para Ribeirão Preto, porque lá na Bahia a gente não tinha a técnica de microscopia confocal, que era uma técnica que eu precisava utilizar, no meu projeto, e como meu orientador tinha muitas colaborações, ele sugeriu que eu fosse para Ribeirão Preto para, utilizar o equipamento e aprender a técnica também. E eu fui com a perspectiva de passar um tempo, mas acabei gostando tanto que eu fiquei na cidade, perguntei, pedi autorização, ele disse que por ele não tinha problemas, então acabou que eu fiquei em Ribeirão Preto por um bom tempo, eu acho que 1 ano e meio, assim, entre idas e vindas a Salvador. E eu sempre ia a Salvador quando eu tinha que cursar as disciplinas do mestrado. Então, ia fazer disciplina, voltava para Ribeirão Preto. E assim foi durante todo o meu mestrado, voltei para Salvador, defendi. E já voltei também com uma perspectiva de fazer o doutorado, né? Então, quando eu finalizei o meu mestrado, eu já tinha um projeto de doutorado escrito que seria submetido ao próximo edital. E nesse segundo edital, eu lembro que eu concorri para os 2 programas de pós-graduação que tinha na Fiocruz e passei nos dois, né? E aí fiquei naquela, e agora, o que que eu faço? Continuo no programa que eu já estou, ou mudo de programa, vou para um programa um pouco mais voltado para o que eu fazia na época, que era cultura celular, era cultura de vírus, né? Era uma coisa um pouco mais assim, voltada para patologia humana. Então, eu comecei o meu doutorado mudando de programa e tendo que cursar várias disciplinas que eu se tivesse continuado no anterior, eu não precisaria, porque as disciplinas elas são as mesmas ali, né, de núcleo comum. E aí eu tive que cursar de novo um monte de disciplina de núcleo comum, porque eu tinha mudado o programa de pós-doutorado, ou de doutorado, o programa de pós-graduação, e aí as disciplinas já não eram mais as mesmas. Mas isso foi muito bom, porque eu tive a oportunidade de ver conhecimentos novos. E foram 4 anos de doutorado, sendo que met no metade do doutorado, na metade do doutorado, quando a gente começou a trabalhar com arbovírus, que foi realmente uma troca de projeto, eu comecei ajudando a equipe que trabalhava com arbovírus, porque não tinha muita gente, e fui convidada para participar desse projeto piloto de ir para o Nordeste, né, e passar ali por todas aquelas capitais do Nordeste, fazendo sequenciamento genético do vírus Zika, a bordo de um micro-ônibus, adaptado para laboratório. E quando eu retornei dessa viagem, por ter recebido treinamento para o sequenciamento, eu acabei ficando uma das pessoas responsáveis por esse sequenciamento. E foi justamente isso que me permitiu, atuar em sequenciamento
genético por nanoporos ao longo aí desses anos até chegar ao SARS-CoV-2. Então, foi realmente uma oportunidade que eu recebi, né? Foi um convite, inicialmente era um convite meio assim, olha, a gente vai viajar no micro-ônibus, não sabemos onde a gente vai tomar banho, vamos ter que dormir no mato, era uma coisa bem assim. E eu lembro que grande parte das nossas colegas na equipe não quiseram participar desse projeto, porque ele foi pintado de uma forma muito assim, acampamento, né? Nós vamos acampar e vamos utilizar a tecnologia ali no meio do mato, e vai ter National Geographic cobrindo. Era uma coisa assim muito aventureira, né? E muita gente da nossa equipe não topou participar desse projeto, e eu fui uma das, acho que uma... Eu e a Marta, né? A Marta já tinha essa experiência de viajar, ela já tinha coberto a epidemia de ebola na África, e eu era a primeira vez, assim, acho que das brasileiras, eu era a única que topou participar dessa empreitada aí. Obviamente não foi nada disso, né, gente? Quando nós chegamos lá no início da viagem, tinha hotel super, super confortável, com café da manhã, de frente para o mar, era uma coisa assim, mas como tinha sido pintado para a gente, né, achou que realmente seria uma coisa assim, mais de aventura. E deu super certo, e foi justamente essa viagem que mudou os rumos da minha pesquisa, porque quando eu retornei para Salvador, eu fiquei responsável por esse sequenciamento, comecei a trabalhar muito nesse sequenciamento de arbovírus, zika, chikungunya, principalmente, ali. Uhum. E aí eu não tinha mais tempo de cuidar das minhas células para fazer o meu projeto de doutorado. Aí um belo dia eu conversei com o meu orientador e falei para ele assim, olha, eu não estou tendo tempo para cuidar do meu projeto de doutorado, então eu preciso que você veja uma outra pessoa para ficar com o sequenciamento genético, eu posso treinar a pessoa, ensinar, porque eu preciso voltar para o meu projeto. E ele falou assim, por que você não muda de projeto, né? Já que você já está trabalhando bastante com o sequenciamento genético, esses arbovírus. E eu fiquei meio assim, eu falei, nossa, nunca trabalhei com isso, já estou acostumada lá com meu HIV, meu HTLV, vou mudar de projeto. Aí tirei um dia para pensar, né? E depois eu voltei e achei que seria realmente uma ótima oportunidade mudar de projeto, porque eu via que o futuro provavelmente seria muito mais focado naquilo que estava sendo feito. E assim foi. Então, durante todo o meu doutorado, eu trabalhei, depois dessa decisão, com arbovírus, e aí diversos, né? A gente passou por zika, chikungunya, febre amarela, dengue, maiara, urupux. E foi isso que abriu as portas para mim, para eu ir de novo para fora, no caso, não dentro do Brasil, mas realmente fora do país, quando eu fui para a Inglaterra e quando eu retornei para me tornar essa professora, digamos assim, nessa carta coringa, e depois para obter uma oportunidade com a doutora Esther Sabino lá na USP. Então, acho que é isso, acho que a minha trajetória é uma trajetória muito, sim, de aluno de pós-graduação mesmo, que vai vendo ali, caminhando, percorrendo, passa pelos percalços de precisar de bolsa, de concorrer à bolsa para fora e ser reprovada da primeira vez, né? Eu concorri à CNPq, eles avaliaram meu projeto como um projeto excelente, mas não tinha bolsa para me oferecer. Foi assim, uma trajetória de frustrações e de conquistas também, né? Então, acho que foi uma trajetória muito natural da pós-graduação. Que bacana. Nossa, sensacional saber de toda essa trajetória, todo esse esforço, todos os obstáculos que você passou, as aventuras, né? Como você disse que você encarou e que deram super certo, né? Trouxeram resultado aí para a sua carreira, né? Até para o seu pessoal, né? Para sua parte pessoal. E é legal ver também todo esse reconhecimento que você teve, você já comentou um pouquinho mais cedo, né? Porque além do reconhecimento científico, você também, vamos dizer que você transcendeu e passou para o reconhecimento popular, né? Cultural até. E, então isso a gente pode falar, como você já comentou, da questão da boneca da Barbie, que acho que é o auge, né? O principal ali. Mas além disso, você ainda foi homenageada por escola de samba, né? Beija-flor, desfilou na São Paulo Fashion Week, né? Então, são coisas muito legais, assim, para um cientista, né? Aliás, para qualquer pessoa, não só para um cientista, né? Ter todo esse reconhecimento, todo esse alcance. E aí, eu queria saber de você como é que foi o momento que a ficha caiu, que você estava se tornando uma celebridade.
Olha, Flávio, isso que você traz é muito interessante, porque realmente eu saí do campo científico para ir para o campo social, assim, né? De estar ali popular no outro universo que não era um universo totalmente científico. E eu demorei muito para cair a ficha, assim. Eu acho que se eu vou dizer que caiu a ficha para mim de alguns meses para cá, pouco tempo, 5, 6 meses para cá, que foi quando eu realmente decidi abraçar isso, porque eu acho que dentro da ciência a gente tem uma coisa que são vaidades, né? Vaidade do pesquisador, vaidade científica, de você publicar, de você ser isso, de você ser aquilo, professor e tal. E eu tinha uma dificuldade muito grande de aceitar, toda essa visibilidade que eu estava tendo no campo, civil. Eu diria, né, no campo completamente diferente do campo acadêmico, e achava que eu não deveria, me apropriar daquilo, porque eu era uma cientista, né? Então, assim, foi um dilema muito grande para mim. Eu recebi muitas críticas no início, né, de pesquisadores conhecidos meus, inclusive, né, que diziam que lugar de cientista não é na televisão, que lugar de cientista é no laboratório. Então, assim, eu ouvi isso da boca de alguns colegas que já tinham convivido comigo e que, assim, falaram isso em entrevistas, inclusive, né? Então, eu fiquei, assim, pensativa sobre o como eu iria, eu acho que abarcar isso, né? Como que eu iria me comportar diante disso? Isso foi um dilema para mim por muito tempo. Eu ficava muito preocupada com as minhas participações em programas de TV, ficava muito preocupada com as premiações que eu recebia no universo popular, né? Universo civil mesmo. E isso me podou em muitas coisas. Eu poderia ter deslanchado muito mais, eu diria, porque eu recusei convites que hoje eu jamais recusaria, com medo do que a comunidade científica iria falar. E eu acho que a Barbie e a Forbes, né, que eu fui nomeada como uma das 20 mulheres de sucesso do Brasil, vieram meio que para dar esse choque de realidade para mim, né, do tipo assim, cara, você é grande, sim, eu acho que você tem que se apropriar disso e saber que quem está te criticando muito provavelmente gostaria de estar no mesmo lugar que você. Isso foram coisas que eu ouvi, né, de pessoas próximas, e que eu demorei muito de aceitar, mas depois eu comecei a perceber que era verdade, assim, que normalmente quem me criticava, ou normalmente quem ficava, mencionando que eu estava perdendo o propósito científico da minha carreira, era, na verdade, alguém que gostaria de estar na mesma posição que eu, ou um grupo de pessoas que gostaria de estar na mesma posição que eu. E aí foi que eu comecei a entender que, para além da minha fama pessoal, né, da doutora Jaqueline, eu tinha uma causa, que era a causa das mulheres negras na ciência, que era uma causa que eu sempre tive, ela não era muito nítida no meu painel mental, mas ela existia. E eu falei para mim mesma, eu vou usar essa visibilidade, eu vou usar essa plataforma que me foi colocada, que me foi oferecida, né, de visibilidade social, para falar sobre isso e para trazer a ciência mais próxima para as pessoas. Então, não é fácil, porque você precisa de uma estrutura, né? Eu às vezes ficava assim impressionada como alguns cientistas conseguiam fazer divulgação científica e depois eu descobri que eles têm uma equipe por trás, que eles não fazem sozinhos, né? Enquanto eu estava correndo atrás, querendo fazer tudo sozinha e pensar em postagem de rede social e pensar em responder às entrevistas e participar de aulas. Na pós-graduação e de atender demanda de escolas públicas e de escolas infantis, tudo sozinha, até eu perceber que eu precisava de uma equipe e que estava tudo bem ter uma equipe para fazer isso, né? Porque não tem como dar conta de tudo sozinha. Aí entra o papel da minha assessoria, que aos poucos eu fui criando um time de pessoas que eu tenho muita confiança e que estão ali realmente, focadas, né, no meu em organizar esse universo para que eu possa extrair o melhor de mim, para que eu possa oferecer para as pessoas o melhor de mim. Então demorou, viu? Demorou, Flávio e Susan. Eu vou dizer que isso tem coisa de 6 meses para cá, é que eu estou começando
a aceitar e fazer as coisas com mais tranquilidade, sem esse peso na consciência de estar fugindo do universo científico, de estar me sobressaindo em relação às minhas colegas que trabalharam comigo durante o sequenciamento, sabe? Então, assim, foi um processo terapêutico significativo para conseguir chegar nesse lugar da liberdade mental, porque eu acho que o nosso aprisionamento mental é muito maior do que qualquer outra coisa, né? Então, eu tive que fazer um processo terapêutico significativo aí para aceitar que eu podia, sim, ser cientista e ter alunos e produzir ciência, mas também de figurar nesse outro campo da representatividade popular e ali num ambiente que não é um ambiente científico, né? Que é um ambiente mais da fama, digamos assim, né? Dos artistas, das pessoas famosas. E eu acho que, assim, de um certo ponto, isso é muito importante para desmistificar essa visão de que o cientista é uma pessoa que vive ali encurvado nas bancadas de laboratório ou debruçado sobre livros, né? Porque nem todos os cientistas vão para a parte prática e experimental. E é só aquilo, né? Que a pessoa não tem vida, que a pessoa não tem relacionamentos, que ela não tem filhos, que ela não tem pets para tomar conta, né? Que é o meu caso. Caso, né? Eu tenho uma cachorrinha que demanda bastante, porque volta e meia tem um probleminha de saúde, e a gente, querendo ou não, acaba às vezes até tentando esconder essas coisas porque você não quer demonstrar uma fraqueza, ou porque você não quer demonstrar uma falta de profissionalismo, talvez, né? Isso realmente foi uma coisa que eu tive que aprender, né? Que eu sou uma humana, né? Que eu escolhi uma profissão e que essa profissão não pode me dominar. Existe vida para além do laboratório, para além da universidade, para além da sua profissão. Então, é tudo muito recente, eu diria. Muito, muito recente mesmo. Sim, imagino. E imagino também que deve ser bastante difícil lidar com todo esse dilema, né? Essa questão mais do seu lado humano, que acaba entrando em conflito com esse lado do cientista, né? Mas eu não poderia discordar mais dessas pessoas do meio acadêmico que têm essa visão de que você não deve partir para essa área, você está se afastando do meio científico, né? E eu me lembro até que o Carl Sagan também encontrava alguma resistência por causa dos programas que ele fazia na televisão, né? E o meio acadêmico também não gostava disso, né? Achava que ele não deveria fazer isso, que isso não era coisa de cientista. E eu digo que eu não poderia discordar mais, porque eu acho que a divulgação científica tem essa importância. A gente precisa alcançar cada vez mais pessoas e a ciência precisa ocupar diferentes espaços, né? Sejam eles num desfile de escola de samba, numa boneca, né? Ou na capa na revista Forbes, né? No desfile de São Paulo Fashion Week, de moda. Enfim, eu acho que você está super de parabéns por ter alcançado todo esses lugares, né? E ainda você tocou num ponto que eu acho muito importante, que é justamente a questão da representatividade, né? Porque além de ser uma cientista ocupando espaços que normalmente não tem, que os cientistas normalmente não têm, você ainda está representando uma cientista mulher, negra, nordestina, né, periférica. Então, acho que isso ainda engrandece mais o seu trabalho, todo esse alcance que você teve, né? E eu queria, só para a gente já estar tá chegando no fim aqui da conversa, para não tomar muito mais do seu tempo, para você falar um pouquinho sobre isso, sobre esse seu papel da representatividade, como que você vê isso, qual que é a importância disso para você? Olha, você tocou no ponto muito bacana esse do Carl Sagan, porque eu acho que o que a gente conhece hoje de astronomia, de astrofísica, vem muito desse lugar, né? E na época ele foi extremamente criticado, e hoje a gente ovaciona o pesquisador que ele foi, justamente porque ele teve essa audácia, eu diria, de ir a público e fazer programas de TV que até hoje são extremamente atuais, né? O cara gravou coisas lá em 1900 e bolinha, e até hoje a gente continua com os conceitos aí sendo aprendidos. Em relação à representatividade, eu vou citar aqui a frase de uma atriz que eu gosto muito, que é a Viola Davis, né? Não sei se vocês devem conhecer. Sim. Ela diz o seguinte: a importância da representatividade é a importância de você ver a materialização do seu sonho. Você não consegue sonhar se você não tem algo para se inspirar. Então, eu sei que às vezes pode até parecer assim muito
pouco humilde, talvez, né? Pouco modesto da minha parte dizer isso, porque eu demorei muito de aceitar. Mas hoje eu entendo que a simples figura, né, da minha pessoa, uma foto num livro, um vídeo que uma criança assiste, a foto de uma boneca que ela não é uma dona de casa, mas ela é uma advogada, ela é uma cientista, ela é uma médica, ela é uma engenheira. Isso muda o imaginário dessas crianças, né? E a Unesco, inclusive, tem uma pesquisa recente sobre isso, sobre desigualdade de gênero, né? Nas ciências, principalmente as ciências exatas, que fala exatamente sobre isso, né? Que fala que as meninas, elas são, até os 3, 4 anos, elas são, se elas não forem incentivadas a escolherem aquilo que elas quiserem, se elas não tiverem referências de que elas podem ser coisas grandes e que elas podem assumir profissões que são ditas masculinas, elas passam a acreditar que essas profissões e que essas habilidades realmente são habilidades masculinas. E a gente acha que é bobagem, mas psicologicamente isso influencia a vida daquele indivíduo, né, daquela menina que vai se tornar uma mulher por toda a sua vida. Então, assim, algumas pesquisas mostram que a partir dos 4 anos, as meninas dizem que algumas profissões não são para elas porque são profissões de meninos, né? Onde que elas aprenderam isso? Na escola, muito Pois é. provavelmente, nos ambientes familiares, porque às vezes os nossos pais nos podam nesse aspecto. Então, é uma campanha que precisa atingir também os pais, de mostrar para esses pais que eles são grandes responsáveis por limitações que essas meninas apresentam no futuro, né, na escolha de suas profissões e de sua atuação. E a questão da representatividade nos meios televisivos, né? E aí eu vou falar aqui de desenhos animados, a programas infantis. Quando você começa a trazer para a criança que ela pode ser o que ela quiser, né? É exatamente esse lugar do dizer assim: olha, você pode escolher ser no futuro o que você achar que é interessante para você, né? É claro que vão ter nuances e vão ter fatores que vão permitir que você alcance ou não esse sonho, mas você pode sonhar, você não pode só sonhar em ser dona de casa, professora ou caixa de supermercado, né? Que são as profissões que mapeiam ali o imaginário das meninas. Ou secretária, você pode ser uma engenheira, você pode ser uma dona de uma empresa, você pode ser uma advogada, você pode ser uma cientista, e isso começa na infância. Então, eu acho que essa questão da representatividade pega esse universo. Agora, além, né, passando, o fato de ter uma mulher negra numa posição de visibilidade e decisão, né, de poder, uma posição de poder como hoje eu ocupo, ela incentiva meninas e mulheres que estavam prestes a desistir de suas carreiras, porque, enfim, porque o universo ele traga mesmo, né, essas mulheres, a estrutura nossa machista, misógina, ela promove microviolências que, acumuladas, fazem com que essas mulheres pensem em desistir, né? E isso acontece no ambiente acadêmico, isso acontece no ambiente profissional, fora da academia, isso acontece no dia a dia dessas mulheres, quando elas são assediadas no transporte público, quando elas são assediadas nas ruas, né? Eu vou falar aqui de uma situação que ontem, sabe, me surpreendeu demais, porque é uma coisa que não acontece comigo há muito tempo e me assustou, assim, me chocou. Eu cheguei a comentar com vocês que eu estou em Macapá, né? Então eu vim apresentar um projeto aqui e eu cheguei ontem no aeroporto, viajo muito sozinha, é uma coisa natural para mim. E cheguei no aeroporto, estava esperando o transporte por aplicativo, então eu fiquei no paradinha assim com minhas malas do lado, né? A mala e a mochila do lado. E estava fazendo muito calor, eu tirei o blazer que eu estava usando e eu estava com uma blusa de alcinha. Passou um carro, né, um carro bem chique, assim, eu na hora fiquei tão atordoada pela situação que eu nem consegui olhar qual era o carro, eu só lembro que era um carro preto, mas assim, um rapaz, meia idade, não sei exatamente, buzinou e soltou um beijo para mim. Isso é uma coisa que não me acontece há muito tempo. E assim, eu fiquei tão assustada com aquela abordagem que eu falei, meu Deus,
O que é isso? Sabe, que violência, que falta de respeito. E eu só conseguia ficar naquele loop assim, nossa, como ele foi desrespeitoso comigo, como ele foi assim, sem conseguir aceitar, entender que o cara tinha tido coragem de fazer aquilo. Porque isso não me acontece há muito tempo. Mas isso acontece diariamente com outras mulheres. Né? Isso acontece diariamente em outros contextos, talvez os ambientes nos quais eu estou frequentando recentemente são ambientes onde as pessoas já têm esse tipo de maturidade e de desconstrução social para não realizarem esse tipo de coisa. Mas isso não é a realidade, né, do nosso Brasil aí. E aí eu fiquei impactada com aquilo e pensando como muitas mulheres sofrem isso diariamente. Né? E assim, a gente aprende a ignorar, a gente aprende a criar uma casca dura para poder sobreviver, mas isso mexe com o nosso psicológico, isso mexe com a nossa autoestima, isso mexe com a forma como a gente vai se vestir para sair de casa, porque você, antes de sair, você fica pensando, não, não vou com essa roupa porque eu posso ser assediada. E tudo isso, então, isso acontece no trabalho, isso acontece no meio científico, com outros fatores que não necessariamente a questão do assédio, né, sexual. E aí você vai vivendo essas microviolências e as mulheres sofrem muito disso, né, em todos os ambientes. Então, eu acho que a presença de uma mulher que historicamente, socialmente, não deveria estar ali, né, porque a sociedade coloca na nossa cabeça que não é o lugar de uma mulher preta, nordestina, jovem. Né? E principalmente jovem dentro da ciência está nesse papel, e eu não vou longe, não. Existem muitas mulheres brancas que desprezam a minha posição social, a minha posição nesse lugar da representatividade, porque na cabeça delas é a ciência, experiência é a maior característica, a maior qualidade que você pode ter dentro da ciência. Né? E eu ainda vivo essas microviolências, só que hoje eu tenho consciência. Social para perceber de onde vem, né? Então, acho que é isso. É muito complexo. Eu tento trazer sempre uma pauta assim mais do dia a dia, mas assim tem coisas muito complexas e sociais aí por debaixo, muitas questões raciais que se refletem no social também. E aí a gente vai tendo que combater mesmo isso e tentando inspirar aquelas que estão aí nessa caminhada a ponto de desistir ou que estão pensando em ir por outro caminho, ainda que não seja aquilo que elas querem para o seu futuro. Muito bom. Bom, acho que a fala da Jaqueline trouxe muito para a gente, né, sobre a questão da importância da representatividade. Mas antes de encerrar a nossa conversa de hoje, eu só queria mencionar aqui, puxar para um comentário, falando um pouquinho mais especificamente sobre a mulher no panorama geral da ciência brasileira, né? Acho que principalmente para contextualizar aí o nosso ouvinte que não tem um contato tão direto com a academia, né? Eu trouxe alguns dados bem simplesinhos aqui, ó. Bom, nós estamos até que bem representadas no início da carreira. As mulheres, elas são muitas ocupando espaço na graduação, mestrados, doutorados, né? Enfim, se a gente analisar esses órgãos de fomento, em média 58% dos bolsistas são mulheres, né? Um número bom. Mas esse número ele vai diminuindo conforme vamos levando em consideração aí cargos mais importantes, né? Chegando a apenas 7% nas cadeiras mais altas da ciência. Ou seja, de todas essas mulheres que estão se formando, cursando uma pós-graduação, somente 7% delas chegam a ocupar um lugar de liderança dentro da área da pesquisa, né? Agora, se a gente considerar ainda mulheres negras, né, como a Jaqueline comentou, aí a gente tem uma discrepância ainda maior, né? Lembra que eu comentei agora 58% dos bolsistas sendo mulheres? Dessas 58, apenas 7% são mulheres negras. E eu não encontrei nenhum número que me mostrasse aí o quanto essas mulheres negras estão representadas em cargos de liderança. Ou seja, de fato, nós temos realmente uma ciência muito sexista, muito racista, né? E a gente tem que mudar isso de alguma maneira e trazer essa questão da representatividade é muito importante, né? Porque veja bem, apesar de tudo isso que eu mencionei, né, das mulheres não estarem ocupando esses cargos,
Na ciência aí, na pesquisa, as mulheres elas são responsáveis por 72% do total de publicação de cientistas aqui no Brasil, que é um dos maiores índices que a gente tem no mundo. Ou seja, então, de tudo que está sendo produzido, de tudo que a ciência produz aqui no nosso país, 72% desse resultado tem mulheres atuando, né? Capacidade a gente tem, né? Mostramos isso dia a dia. E o cenário tem mudado aos poucos, tem mudado, e a gente vai conquistando, né, aos poucos esse espaço. E para quem até acompanha a gente há mais tempo, sabe que a gente gosta muito de trazer esses temas para nossa conversa, principalmente essa questão da representatividade. E cada vez que a gente vê uma mulher, né, que representa uma minoria lá no topo, né, fazendo sucesso, a gente tem muito que usar de exemplo para que isso se repita muito, muitas e muitas vezes e que isso vire o cotidiano, né, das pessoas. Então eu gostaria de trazer esse questionamento para vocês só para complementar aqui a fala da Jaqueline, que foi perfeita. Esses dados, Susan, eles são dados que, assim, eu acho que mostram quantitativamente o que acontece na prática, né, no nosso dia a dia, e é gritante, né? Eu acho que quando coloca percentual, talvez as pessoas consigam entender um pouco melhor o que nós estamos falando, o que a gente vivencia no nosso dia a dia, porque realmente é muito discrepante, muito discrepante. Obrigada por ter trazido. Imagina que isso. A gente que agradece por você compartilhar com a gente todas essas suas vivências, essas suas experiências e tá aí ajudando a gente nessa empreitada, né? Nessa busca de motivar, de mostrar a importância de pesquisadores, de mulheres na ciência, em todos os ramos, né? Da nossa sociedade. Então a gente tá junto nessa. E além de toda a dificuldade, né, que se tem para o cientista no Brasil, vão se colocando camadas, né? Porque ser cientista já é difícil, ser cientista mulher mais difícil, negra mais difícil, né? Como os dados que a Susan trouxe aqui, né, comprovam isso, infelizmente, né? Então, Jaqueline, eu queria, além de dar os parabéns para você, né, como a gente já deu antes, mas tá sempre bom reforçar. Por tudo que você conquistou na sua carreira, transferir também os parabéns para os seus pais pelo incentivo, todo o incentivo que eles deram para vocês estudarem, se dedicarem bastante aos estudos e É, com certeza. todo esse reconhecimento, as conquistas que você teve na sua carreira comprovam como eles estavam certo e como a educação pode ser transformadora na vida das pessoas, né? Então a gente está encerrando já a conversa, mas eu quero, acho que era importante a gente fazer esse comentário, né? Que a importância dessa boa influência que você teve, né? Desse bom encaminhamento que você teve, vocês tiveram, né? Então, enfim, foi um prazer enorme para a gente receber você aqui. Acho que é um episódio muito importante aqui para a história do nosso podcast. E um prazer conhecer você, conversar com você. E muito obrigado pela sua presença. Ah, eu que agradeço, gente, pelo convite. Eu sou muito grata mesmo, viu, Flávio, aos meus pais, pela visão que eles tiveram desde criança, assim, né, de nos empurrar nesse caminho da educação. Eu gosto de dizer que lá em casa a gente nunca teve luxo, porque os recursos não eram infinitos, né, mas aquilo que foi possível em relação a realmente, assim, dar essa oportunidade de estudos e não mediram esforço, sabe? Tudo que era relacionado à educação, eles realmente investiram e acho que hoje somos pessoas bem-sucedidas, eu digo, no sentido de termos galgado realmente esse caminho aí acadêmico, né? Meu irmão é engenheiro civil e agora está se formando em matemática, então também é uma pessoa, já é professor, então é uma pessoa que também está trilhando esse caminho, né, da docência, da academia, então de repente daqui um tempo vai fazer um mestrado, um doutorado, ele não quis logo no início, mas eu acho que agora faz mais sentido, né, por estar se formando em matemática. E é isso, assim, a gente entende que a educação permitiu que a gente mudasse um pouco nossa realidade de vida, não que fosse uma realidade ruim,
Mas é sempre bom você, né, alcançar coisas melhores nas gerações que vão se passando. Então, eu imagino que eu vou conseguir oferecer para os meus filhos um pouco mais do que os meus pais ofereceram para nós dois. E assim vai, né? Então, acho que quando a gente não nasce em berço de ouro, como costumamos dizer, o nosso caminho é esse mesmo, é o caminho profissional para melhorar a nossa qualidade de vida. E eu sou muito grata mesmo aos meus pais por essa visão que eles tiveram, né? E tudo que eu faço hoje eu dedico a eles, porque eles realmente foram a mola propulsora disso tudo. E obrigada aqui pelo convite, foi muito bom bater esse papo com vocês. Espero que a gente possa se encontrar mais vezes aí, mais à frente. Ah, que bom, Jaqueline. Nós adoramos a conversa de hoje. Muito obrigada por compartilhar suas vivências aqui com a gente. E só reforçando mais uma vez, acho que esse é um espaço importante para a gente inspirar outras pessoas, mostrar que apesar de árduo, o caminho é possível. E a gente tem certeza que nossos ouvintes, assim como nós, também adoraram a sua presença aqui. Muito obrigada. Obrigada, Suzy. É isso aí, perfeito. Bom, então é isso, Jaqueline, obrigado. As portas nossas, claro, estão sempre abertas para você, sempre que vocês precisarem de alguma coisa, a gente puder ajudar, qualquer coisa que seja de divulgação, pode contar sempre com a gente. Foi um enorme prazer conversar com você. E então é isso, a gente fica por aqui. Deixo aqui o nosso muito obrigado para quem sobreviveu até aqui na conversa. O nosso podcast está disponível nas principais plataformas de streaming. Episódios novos saem a cada 2 quartas-feiras às 10 horas da manhã. E é isso, galera. Até o próximo episódio. Um grande abraço. Tchau, tchau. Esse episódio foi apresentado por Flávio Diniz, com comentários de Suzan Cunha e a participação da nossa convidada, Jaqueline Góes de Jesus. O roteiro, a edição e a arte foram elaborados por Flávio Diniz. E o novo logotipo do podcast Biologismo foi desenvolvido pelo Giovanni Barbosa, que também é apresentador do podcast Febroso.